Thank you.
Mas vamos depois falar todos. Quem? Vais pagar tu ou? Sim, sim, sim. Tu e... do jogo passado faltam 3. A gente tinha pago a mãe. Ah, então eu não estava cá por isso. Mas está bem. Vamos com o árbitro. Eu acho que, na minha opinião, o outro também. Se tivesse ido em princípio, vai ter um, dois jogos. O que é? Ele levantou-se. Eu ia mesmo pedir desculpa. Ele levanta-se, atira um pouco, mas corta-me. Tipo, vai também agora. Tipo, deve. Porque assim não dá. Vai, tchau. Mas quem vai pagar? O gajo aí? Pagou a quem? Pagou agora. Ok. Para mim? Agora. Sim, estás a vender a caixa. Ah, dá-me. Ok, dá-me um envelope. Queres que eu... Ou é só um envelope? Não, obrigado. Comenta-se este jogo. A parte da porrada não. É muito na pausa. Ah.
que ai mais, mais campeonatos? Hã? Inscrições. É só no verão. Só no verão, mas que é? Julho, quando acaba isso, em princípio é final de julho ou agosto? É um verão mais que... Ok, ok. É, em princípio é em julho. Julho, final de agosto. Yeah, já sei, já foram para o campo. Vai, então depois avisas-me. Yeah, claro. Mas tipo, ainda falta. Acho que no verão. Eu tenho que ir depois de 6 gajos. Ok, vá, tchau. Sim, foi o segundo dia, ontem foi pior. Foi, mas agora os gajos estão chateados e... Não, acho que foi pior. Mas... Deve jogar a equipa. É pá, mas depois estamos aqui para jogar. É possível que nós estamos aqui para jogar. Mas o problema... Mas o problema é que tu acalmas um, depois vai a coisa. Como é que acalmas 10? Aquilo que o jogador deles, o Blake, foi desnecessário. Sim, mas... Tomar toda a parte a tentar acalmar, ainda foi mais um a... Sim, mas... Yeah, é de cada equipa, é sempre. Não, esse é o vosso, não, esse é de cada equipa. Não, esse é o vosso. Vai, tchau. Mostra!
Не, я свой положил там, короче, вообще ебай. Слышь, принеси сюда, пожалуйста. Из Влада, не? Из Влада? Из Влада Кмарко? Из Влада? Напад на всякий игре. Бригад.
Treinam? Sim. Tu cadê se levantou, já? Da. Antes do que eu fiz. Hã? Árbitro хочет побыстрее. Там такое. Ты что-то хотел? Tá três junto. Oh!
para ir 10. 10, 10, 12 para ir. Todos.
Ah, só 37,5. Eu estou a pensar que tu sabes. É, ok. Do Sport Video, quando entras no site do Sport Video, metes lá indoor set do procura dos, yeah, do canal, yeah. Procura do canal e está lá o indoor set. Se não consegues encontrar, eu mando-te depois do jogo. Agora já vai acabar o jogo, acabo aqui a trabalhar e mando o link. Mas diz-me, sim, conheço ou não. Ok, está bem, vai. Está bem, vai. Tchau. Tá bem, vai, tchau, Gabriel. Не, Рома. Тем мячом. Дай мяч.
podem já fazer isso muito melhor. Viva! Viva! Yeah.